Pegar a estrada nos finais de semana do verão e em feriados requer cuidado redobrado. O número de veículos é maior e os condutores estão apressados para sair da cidade. Acidentes não acontecem por acaso ou azar. Motoristas podem evitá-los tomando alguns cuidados. O cinto de segurança reduz a gravidade das lesões, pois evita que as pessoas se choquem contra o interior do veículo. Para frear com segurança, é preciso estar atento, mantenha uma distância segura do veículo que vai à frente. E cuidado, remédios como antihistamínicos e alguns antidepressivos podem causar sonolência. Se for dirigir, não beba. Se for beber, vá de carona. Dicas de verão, apoio cultural Detran RS, em defesa da vida. E Caixa, onde tem cultura brasileira, tem as mãos da Caixa.